Fala galera, primeiramente, boa noite. Boa noite pra mim aqui, não sei que hora você vai estar vendo esse vídeo. Esse é o início de um vlog, de um projeto que vai acontecer daqui a 2 dias. Então eu tô saindo de casa, tô indo pra São Paulo, então acompanha aí. Quero que você fique por dentro do que vai acontecer, tá? Eu recebi esse convite de participar desse evento e confesso que eu tô feliz e também tô nervoso. Mas, bastidores pra vocês do Nord Session Brasil, tamo junto! Já tô em Sampa aqui, ó. Quem veio me buscar hoje? E aí, galera? Não, eu venho de busão, né, pra cá. Não filmei a parte do busão lá, porque eu fui com vergonha. Foi corrido, né? Então, assim, eu não filmei entrando no busão, nem saindo. Mas aqui chegamos. Hoje é domingo ainda. O evento começa só amanhã. Amanhã vai ser passagem de som. É isso aí. Montagem e passagem de som. Então assim. Hoje eu ainda vou. Eu vou dar uma passada nas músicas ainda. Estamos indo lá pra casa do Felipe. Vou dar uma estudada nos temas dele. O tema da galera já tá, entre aspas, no dedo e é só pincelar algumas coisas. Tamo junto e vamos nessa. Galera, é o seguinte, ó, o Lucas tá levando o evento tão a sério, né? Pô, o canal da Norte, pá, aqui, ó, olha onde a gente tá. Ele vai dar uma cuidada, a doutora Mari ali. Ele vai dar uma tratada no dente pra sair num vídeo bonito, né? Cheguei na House Music aqui, ó. Já tá rolando aí, dá uma palhinha aí, dá uma palhinha do que vai rolar. Só um spoilerzinho. Vai ser bem depois, pô. É mentira! Se posta depois ou antes do vlog? O vlog se posta depois, né? Vamos ver. Galera, estamos aqui deitados nesse momento estudando as músicas. Estamos aqui, ó. Estudando as músicas. Continue aí. Olhos vermelhos. E ele montou mais um teclado. Dois teclados. Seguimos. Fala galera, bom dia. Hoje é o grande dia. Tamo junto. Bora. Bom dia, cara. Você está pronto? Não fale comigo durante uma hora. Alexa, toque Smart Puppy. Toque Skate 1. Aqui está uma estação baseada em Smart Puppy. Alex, passa a música. Opa! Setup já tá pronto no carro aqui, galera. Esse aqui é o Sire e o Jaguar, essa bag lixuda aqui. Tá? A gente já vai sair já. Eu pensei em dois baixos pra esse evento, pra essa gravação. O Sire e o Jaguar, né? Só que eu tô vendo que dessa vez não vai prevalecer o Sire, vai prevalecer o Jaguar. Chegamos no local. Chegamos, Alonso. Ah, como é que é? Chegamos. É chegamos? Em espanhol? Chegamos, Alonso. Chegamos. E irei mostrar um pouco para vocês. Vocês. Ainda é o local. Tá subindo igual, levanta a língua. Você precisa do CPF e a data de nascimento. Isso aqui é bem tranquilo. Só isso? Tá. Oh, obrigado. Bateria ali. Ficou coroa de tipo. Chegamos. Uau. Bonito demais. Um pouco do estúdio aqui pra vocês, tá? Que é o estúdio da Pavirada. Baby, then you know that I was never one. I don't wanna see you.
honra. Vai aparecer. Obviamente. Essas frases que ele tá fazendo, eu que ensinei, ó. Tu que ensinou? É, ó. Aí, ó. Tudo pelo Felipe Sembreiro. Ele nem agradece, né? Aprendeu direitinho, hein? Foi um ótimo professor. Foi nem pedir com o FaceTime, ele nem... Opa, spoiler! Sem spoiler, por favor. Sem spoiler, né, Gel? Corta. Galera, esse aqui é o grande Big aí, ó, dono do espaço. E aí, galerinha? Big, prazer, tá, irmão? Prazer. Forte Wave 2. Uau. Feel me out with your smile. The sunshine sentiu. Galera, eu tô aqui com um grande nome da Titano Rex aqui, ó, cobrindo o evento aqui. Prazer em conhecer, meu amigo. Tamo junto. Beleza. Fala aí, Lucas. Fala aí. Almocinho. É o piano. Caraca, esse é o piano 5. Aí, galera, piano 5. Olha, que sensação maravilhosa. Galera, tô conhecendo todos os teclados da Noise. Vai engolindo. 1, 2, 3 e... Engraçado, hein? Ficou estranho, ficou pessoal. E aí, cara? E aí? Dá um alô aí pro vlog. Como é? Tem o Bina, hein? É o quê? Não liga a cobrar, eu tenho o Bina. Tem o Bina? Alô. Bina é antigo, hein? Alô? Alô? Você vai aparecer no meu canal. Oh, dá um alô aí pra galera. Galera, se inscreva no meu canal. Jogue voz também. Inscreve não. Expectativa aí pro projeto. Aqui, né? Qual a expectativa pro projeto? Cara, projeto muito, muito grande. Ousado, né? Ousado. Parado. O que você vai fazer no projeto? Ah, não fazer nada. Tô só acompanhando. Ah, aqui. Tá. Entendi. Mentiroso. Tô querendo saber depois. Passagem de bateria aí, galera. É, caramba, acho que eu filmei tarde demais, hein? Já foi. Olá, já... galera. Acabou tarde. Tem um Bina. Tem Bina? Ninguém pode te ligar, né? Galera, não deu tempo de filmar, né? Cansado. Fala, galera, muito bom dia. Ó, hoje é o grande dia. Ó. Dia da gravação. Já estamos a caminho aqui, ó. E aí, padrinho? É, eu tenho Bina. Tu tem Bina? Tá falando isso o vídeo inteiro. Vamos ver quantas vezes vai aparecer no vlog isso. Felipe! Oi? É hoje? Beleza? Oi, meu amigo! Israel? Oi! Meu nome é Felipe Martins. Martínez? Galera, é o seguinte, a primeira a gravar vai ser esse cara aqui, ó. A primeira pedrada vai ser dele. Já pra liberar. Já pra ficar com a mente relax para os próximos. Então, ó, fica de olho aí. Que não tem um padrãozão, né? Mas, tipo assim, é uma... É, tipo, tem um padrão, mas não tem um padrão, entendeu? Entendi, mas não entendi. Eu acho que a do áudio aqui gravado variou muito pouco, mano. Porque eu fiz naquela caixada lá, tá ligado? Não, é só pensar, eu acho que, cara, eu acho que o segredo é pensar no... Esse tá aqui, né? Galera, nesse momento aqui eu tô com lendas, caras que estão, tem um legado na música,
Que honra, meu irmão. Prazer, viu? Prazer, eu tô. Parabéns pelo seu sonho aí. Eu ganhei mais uma coroinha no meu release que lá. Que isso? Daniel Silveira. Que isso, então. E Marcos Abidjaldi. Obrigado. Uma honra estar com vocês. Vamos estar com vocês. O projeto está incrível. Como é que você está de vocês? Cara, estou máximo. Máximo de euforia, alegria para estar fazendo esse sonho. Muito mais. Muito demais. É nóis. Obrigado, velho. Está na hora, velho. Vou gravar. Que não seja pergunta, vai. Sim, ou não, uma pergunta. Oh, tem que treinar um pouquinho, né? Tem que treinar um pouquinho, né? Tipo assim. Pô, adorei aquele timbre de planta que você usou. É experiente. O Abigail é experiente. Você tem. Aqui, você tem 30 anos. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Tem 30 anos? É, mas essa dá pra afirmar. Tem que ter uma pergunta com tonalidade de afirmação. E ser uma afirmação com tonalidade de pergunta. Nossa, feijoada tá boa, hein? Tu afirmou, já chegou afirmando? Não, eu perguntei afirmando. Cara, para de limpar a boca. É. Tipo, tá tudo pra afirmar, mas no final vem uma pergunta aí. Daqui a pouco? Daqui a pouco, hein? Daqui a pouco. Depois, uma dupla aí vai gravar. É. Vamos ver se vai rolar. A gente vai gravar lá? Ruim demais, velho. Nossa, essa improviso foi fora da. essa foi. Nossa! Fala galera, chegamos aqui no último dia de gravação. Foram três dias, né? Primeiro dia foi passagem de som e montagem. Segundo dia a gente gravou 5 artistas, né? Individuais. Foi Felipe, Daniel, Mari, Abidjaldi, o Deusni, e depois a gente gravou o duo, né, que foi o Abidjaldi e o Salomão, cara, tá sendo incrível, ontem eu tava esgotado, não consegui, não quis filmar nada porque eu tava moído, tava morto. Agora chegamos aqui, ó, no último dia aqui, com os seus duos, né, gravação dos duos, tudo certo aqui. 4 teclados, né? 2 pra cada. Aqui tá os baixos. O amigão aqui tá afinando aqui. Então não confere. As máquinas. E logo mais a gente já vai estar pronto pra dar o rec. Tamo junto, vamos seguindo. Fala galera, tô aqui no meu habitat natural. Tudo desligado porque chegou ao fim do vlog. Tô aqui, ó. Acabei de chegar de viagem, né? Acabei de chegar de São Paulo. E cara, gratidão demais a Deus. Primeiramente, gratidão ao meu irmão Felipe Martins. Gratidão a todos os envolvidos no projeto. Sensação de missão cumprida, guys. Sensação de missão cumprida. E vamos nessa, tá? Cheguei. Nem sei como é que ficou esse vlog, sabe? Nem sei, tipo, coisas que tem... Acho que eu não gravei. Deixei de gravar bastante coisa. Mas é isso. Cheguei em casa. Projeto gravado. E é nóis.